Júlio Rocha dispara agora que fazer cena picante com Suzana Vieira é como pilotar um Boeing. Júlio Rocha, que vive o ambicioso Jaques em Amor à Vida, posou para um ensaio de moda. E o rapaz mostrou que está com o corpo em cima. O charmoso cirurgião Jaques, que protagoniza cenas de um namoro sedutor com Pilar, falou sobre esse papel. Sabe o que é mais legal dessas tramas? É fazer a mulher comum acreditar que é possível, que sim, ela pode ser amada e desejada por um homem interessante e mais novo. Por que não? O destino de Jaques na trama ainda é uma incógnita. Nem mesmo o ator sabe se o ambicioso médico ama Pilar ou quer apenas melhorar sua posição no hospital. Trato com dubiedade mesmo. Conduzo conforme o texto do Valcir Carrasco descreve, mas torço para que ele possa amá-la de verdade. Ao ser questionado sobre as cenas com Suzana Vieira, ele é só elogios à atriz. É muita responsabilidade. A Suzana pode ter o homem que ela quiser. É experiente, interessante. Entrar em cena com ela exige de mim. É como pilotar um Boeing indo para a Europa. Uma viagem longa e surpreendente. Bom, mas na vida pessoal o ator está muito bem também. Namorando uma advogada, Júlio faz surpresas para a mulher amada. Rouba flores em vez de comprá-las, planeja viagens e jantares. O ator não quer atropelar o namoro de 2 anos com Patrícia Gutkowski e pensa em morar juntos só depois do casamento. Meu sonho é casar. De verdade, pode parecer piegas ou mentira, mas eu quero. As pessoas hoje em dia começam as relações pelo fim, se atropelam. Não quero isso. Quando passo o fim de semana com ela, é uma lua de mel. Dormir e acordar junto, uma delícia. Mas queremos fazer tudo conforme aprendemos. Além disso, Júlio disse que quer ter pelo menos 4 filhos.